cumprimento. Ô, chama, tá atrás, amigo aí, tá? Ele é mocinho. Ele é anticomunista, bravo. Ele é farejador de. É, anticomunista. Anticomunista. Deixa o coco passar. Ele é farejador, é comunista. Farejador, é um braco húngaro. Bate aqui, Fábio. Bate aqui, Fábio. Peraí, presidente. Peraí, presidente. Tem prosseco e tudo aqui pro senhor, presidente. Nós amamos o senhor, presidente. Aqui, 21 de março, 64 anos de idade. Vamos aí pra lutar pelo Brasil melhor. A Globo vai ter que engolir, gente. Vai ter que ficar nas pesquisas. Aguenta, Rede Globo. É o homem mais popular do mundo na atualidade. É isso aí. É isso. Aê! Esse é o vice-presidente da Pedro Chico. Aê, presidente! Parabéns a você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns.